Nesse vídeo, a cada 30 segundos, eu posso virar qualquer coisa aqui no Minecraft, inclusive algum bloco. Beleza, galera. No momento, eu tô no formato de lhama aqui do jogo. E tem um tempo correndo ali embaixo. Tá dizendo que faltam uns 12 segundos. E quando esse tempo acabar, eu posso virar qualquer coisa, galera. Tanto mob ou um bloco, não sei. Vai que eu viro um bloco aqui agora. Vamos ver. 3, 2, 1... E, tá, eu acabei virando outro ponto. Mano, a visão fica até esquisita jogar assim, né? Olha que visão esquisita pra jogar Minecraft, velho. Tá, galera, vamos tentar sobreviver aqui, então. Só que com essa diferença no jogo. Vamos começar pegando um pouquinho de madeira. Mano, é uma aranha pegando madeira aqui do jogo, velho. Eu nunca pensei que ia ver isso na minha vida. E o pior é que se eu olhar nessa visão, eu não consigo ver a mão da aranha. Então, eu vou jogar nessa visão da... Ah, não. Olha aí, galera. Olha aí, mano. Eu acabei de virar um bloco. Eu virei uma mesa de encantamento. Só tem uma coisa que é meio complicada, que é o seguinte, ó. Se eu fazer um buraco no chão e cair... Eita, eu tô... Ah, não, é porque a mesa realmente é mais baixa, né? Olha que esqueci. Muito da hora, galera. Mas será que eu consigo ficar certinho assim, ó? Ver? Deixa eu subir aqui. Ó, galera, eu quero ficar certinho em cima dessa terra. Pior que eu acho que eu não consigo, ó. Sempre fica... Ah, não, virou outra coisa. Eu acabei... Galera, eu acabei de virar, mano, um sensor de luz solar. Olha só que da hora. Ia ser muito legal, cara, se eu com esses blocos conseguisse executar a função de cada um. Como, por exemplo, o sensor do solar transmitir redstone. Olha que negócio maluco, mano. Uma coisa bem engraçada, galera, que minha mão tá aqui, ó, invisível. Eu tô segurando a madeira que eu coletei. Muito, muito maluco isso daqui. Ah, não. Eu virei um Illusione, que é aquele mob, velho, que é meio que banido do jogo. Tá, galera, vamos fazer alguma coisa aqui então, mano. Ó, parece que eu tô invisível, pessoal. Então, eu tô invisível e o mob, ele tá meio que dando TP pra mim a todo momento. Eu acho que é isso. Tá, vamos fazer aqui então uma picareta, tá? E vamos ver qual é o próximo mob ou bloco, que eu vou me transformar. Mano, eu queria muito virar uma fornalha. Ah, não. Ah, não, velho. Eu ia falar fornalha, mas eu virei uma fogueira. Mano, e se eu entrar embaixo d'água com essa fogueira pegando fogo? Será que vai? Vamos ver, hein? Vamos ver. Mano, mentira. Olha aí, ó. Pra quem dizia que não tinha como colocar fogo embaixo d'água, eu tô te mostrando que tem, galera. Uma fogueira, mano. Eita, eu tô morrendo afogado. Que isso, velho? Mano, tô pegando fogo e morrendo afogado. Como é que é isso? Eita, galera. Pera aí, mano. A gente tem que se camuflar. Eu quero me camuflar de pedra. Ah, velho. Isso aqui vai demorar um pouco pra achar pedra. Ali em cima tem pedra, tá? Pera aí. Vamos nessa visão aqui, ó. Nessa visão eu consigo andar mais rápido. Beleza. E vamos tentar se camuflar no meio das pedras, mano. Será que dá tempo? Tá, vai dar tempo. Vai, sobe. Ah, não vai dar tempo, não. Não vai dar tempo, não. Ah, galera. Então vamos camuflar aqui. Vai rápido, rápido. Eu quero entrar aqui, ó. Mano, é meio que impossível. Ah, perfeito. Consegui. Ah, velho. Quando eu consegui, eu virei esse bicho aqui, mano. Que é bem pequenininho. Galera, que da hora, mano. Eu consegui encaixar certinho no bloco, velho. E tinha mais pedra por aqui, ó. Seria muito legal, mano, se tivesse alguém aqui comigo no vídeo pra eu tentar trollar alguém, né? Me esconder e alguém vir me procurar. Mano, que modo de jogo maluco, velho. Pior que a visão fica tão bugada, cara, que eu nem consigo ver o mob que eu me transformei. Tá, agora eu tô vendo que foi a traça. Galera, olha isso, mano. Tem uma ovelha e eu virei um bloco de lã. Mas pera aí, vamos tentar se camuflar de novo? Eu quero fazer um buraco aqui na parede. Como, por exemplo, aqui, ó, só esse buraco. E eu quero encaixar aqui certinho, ó. Vamos ver se consigo. Tá, ainda não. Galera, é um pouco de... Opa, tô conseguindo. Mais pro lado, pra frente e... Foi? Galera, acho que eu consegui. Olha isso, mano. Eu consegui... Ah. Que isso, velho? Acabei de virar um caldeirão. Galera, que da hora, mano. Será que tem como colocar água no caldeirão? Pera aí, vamos fazer um teste, mano. Eu vou me dar aqui um balde com água. Water bucket, tá? E vamos tentar colocar no caldeirão, velho. Será que consigo? Eita, pior que não consigo não, velho. Olha que maluquice. Pera aí, consegui. Galera, a água que tá fora do caldeirão tá aparecendo no caldeirão. Mano, isso aqui não fez o menor sentido, velho. Ah, não tô acreditando. Mano, se eu tivesse começado o vídeo assim, eu duvido que alguém ia saber onde é que eu tava. Olha isso, mano, virou uma graminha. Não, galera, esse aqui foi o melhor até agora, velho. Esse aqui, se eu tivesse um Hurt ou Smooth, eu duvido alguém adivinhar que eu era essa graminha daqui, mano. A não ser pela sombra aqui no pé, né? Tá, já tá começando até a repetir aqui o negócio, velho. E olha que é difícil repetir, hein? Pelo tanto de bloco que tem aqui no Minecraft, devia ter vindo algo diferente. Aí, pessoal, uma coisa bem legal, cara, que dá pra fazer é acelerar esse tempo. No momento, eu tô virando um bloco a cada 30 segundos. Mas se eu quiser, eu posso colocar esse tempo pra, sei lá, 10 segundos. Vamos fazer isso aqui agora. É só apagar esse X, colocar o número de segundos. Eu vou colocar 10 segundos. Beleza, galera. Então, a partir de agora, a cada 10 segundos, eu vou virar um bloco ou mob diferente aqui do jogo. Bora ver o que que vai acontecer, hein? Ó, beleza. Vai trocar e, mano,
eu virei um husky. Olha que da hora, pessoal. Mas, ah, na TV, de novo. Ó, beleza. Eu acabei de virar um husky, o tempo vai virar e... Ah, não. Não, mentira. Mentira, mano. Eu virei uma bedrock. Que isso da hora, galera. Será que eu sou... Ah, não, acabei de virar um panda. Mano, os 10 segundos é legal, que a gente vira muita coisa. Mas ao mesmo tempo, cara, é tão rápido que não dá pra aproveitar o que a gente vira. Ó, uma bancada de trabalho agora. Mano, que modo de jogo maluco, velho. Galera, eu não consigo subir. Ah, tá. Eu pensava que no formato de bancada, eu não conseguia subir os blocos. E repetiu a bedrock. Olha que da hora. Você aí, já imaginou jogar Minecraft transformado em algum bloco? Eu nunca tinha pensado nisso, mano. E é um modo de jogo muito legal. Galera, eu queria virar algum bicho aquático, mano. Ah, eu acabei não virando. Eu virei um bloco de... Mano, se eu virar um bloco de esponja, será que eu seco a água ao meu redor? Ia ser legal, hein? Ó, galera, tá ali, ó. A minhoquinha nadando. Muito bom, mano. Galera, eu queria muito, velho, virar um peixe ou um creeper. Só que não vai. Olha aí, ó. Repetiu, mano. Repetiu. Galera, eu tô achando que nesse datapack tá tudo repetido, velho. Até agora não veio nenhum bloco ou mob diferente desses, né? Ó, só porque eu falei, acabou de vir um bloco de melancia. Galera, finalmente, finalmente. Olha isso, mano. Um mob diferente, eu virei um Blaze. Pena que a gente não consegue os poderes desse mob, né? Ia ser algo muito legal, de verdade. Galera, agora eu tenho um desafio pra vocês. Qual bloco eu sou nessa imagem aí que vocês estão vendo, mano? Tem vários corais, né? Coral rosa, amarelo, tudo que é canto. Mas eu sou um desses blocos. Eu quero que você... Meu Deus do céu, peraí, eu falei errado. Galera, agora eu tenho um desafio pra vocês, mano. Quem eu sou nesse cenário que vocês estão vendo? Como dá pra ver, tem cenário aí, né? Tem areia, tem pepino do mar, tem coral de várias as cores. Então agora eu quero que vocês pausem o vídeo e comentem. Qual bloco eu sou? Valendo! E se você comentou, nenhum bloco você acertou, porque eu não sou nenhum, galera. Eu tô aqui totalmente invisível e eu tentei te trollar. Comenta aí se você caiu. Então, pessoal, esse daqui foi o vídeo de hoje, onde a cada minuto eu virava um mob ou até bloco diferente aqui do Minecraft. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. E é isso, mano. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Fui! Nessa vida, se tá dando errado, mude o seu ponto de vista. Não perca o sentido, se mantenha no caminho, pois eu tô